Olá, bem-vindo ao canal Hora do Jogo. Antes quero pedir que deixe seu like, se inscreva no canal e ative as notificações, para ficar por dentro de todas as novidades do nosso canal. Rola a bola, apita o árbitro, vamos pro... Vai se mexendo o Lucas Fernandes, um chute de fora, direto, por cima do gol do Cássio, primeira chance do Botafogo. Tá aí a festa do torcedor, primeiro minuto. Mandou pra área. Olha, e girou agora também com o Fernando Marçal, cortou pro meio, cruzamento, que perigo! Passou dentro da grande área, não deu pra chegar o Lucas Piazon, que veio da direita, cortando pra dentro. Chance tabela do Rafael Ramos com o Mosquito, ele coloca na frente, tenta invadir a área, Hugo. Protegeu, linha de fundo, a bola escapou. Escanteio pro Corinthians. Boa recuperação. Que fatiada na bola, hein? Mandou pra dentro, foi pro chão Fábio. Abre os braços, reclama o juiz. Fez que não viu, tudo certo, segue o jogo. Coisa linda, tocou no meio, Roger Guedes ajeitou, Fausto bateu na rede pelo lado de fora. Jogada bonita do Corinthians agora, Fausto Vera. Faltou acertar o pé, mas foi legal a jogada do Corinthians, hein, Rafa? Muito bom lance, hein? Pra trás, Lucas Fernandes, tem espaço, cabe o chute, arriscou, bateu de lado do Corinthians, Roger Guedes dominou, vai bater, bateu desequilibrado, não pegou bem na bola, o camisa número 9 do Corinthians. Chance boa, o jogo tá aberto, olha esse passe do Fábio Santos, buscando o Roger Guedes, passando por... Corinthians vem de novo, que jogadaça, olha a tentativa, Mosquito, bateu! Gol! Do Corinthians! Pra explodir o torcedor na Neoquímica Arena! Que frieza do Mosquito, bateu certinho, mandou pro fundo da rede! Mas já tá tudo certo, a bola já tá rolando de novo, o Mosquito, opa! Como é que tá o Mosquito? Tá soltinho, fez o gol, que colocou o Corinthians na frente, tá aí o Rafael Ramos, tirote, sobrou com o Corinthians, Fábio Santos, de cabeça, Juliano, não é a dele, mandou pra fora! Subiu bem, não é muito alto, mas a bola veio na medida, hein, Fábio Santos no cruzamento, o Juliano... Giovani subiu, não achou nada... Bola voltou, perigosa, que veneno, o pessoal queria escanteio, juizão falou que foi só tiro de meta, Juliano. É o terceiro lateral longo que o Botafogo, que o Corinthians bate com o Rafael Ramos. E Tutos, Rafael levantou a cabeça, cruzamento, Roger Guedes, pra fora. A bola foi boa, o Rafael levantou a cabeça. Enquanto isso, Jefinho, com espaço, pode bater, chutou pro gol! Cássio tava adiantado, mas ela foi pra fora. O Rafael Ramos tá jogando no nível ali do Fagner, ou é um exagero falar isso, Rafa? Tá jogando bem ali, tá muito legal a lateral com ele? Corinthians, vamos acompanhar agora a subida da equipe da casa, Mosquito, bateu, Gatito! Faz a defesa, a bola volta pro Corinthians, Gustavo de novo, tocou pra trás, a bola bate na zaga, vai pra fora, quem salvou foi o Lucas Mezenga, vamos ver de novo, Mosquito, tá fazendo uma partidaça, ó, foi pra cima, vai invadir a área, partiu, cortou, bateu pro gol, sobrou pro Corinthians, de novo, a bola passa pertinho! Quase gol do Fausto Vera, o Corinthians chegou avassalador pelo lado esquerdo, a jogada começou, Larrone, toque pra trás, vai chegando, vai pintar mais um do Mosquito pra fora, o Corinthians chegou chegando pelo lado direito, vamos ver de novo o lance, parece que vem mudança, o passe pro William, dentro da área ele recebe de pé direito, dominou, puxou pra esquerda, tocou, perdeu a bola, olha o Botafogo chegando, o Erisson dominou do jeito que ele gosta, bateu Cássio! Faz a defesa o goleiro do Corinthians, Botafogo aproveitando a oportunidade, não sei se teve pra trás, quem é que chega? Olha o Corinthians chegando pra fazer mais um, chutou de longe, mandou pra fora! O Fausto aparecendo sempre como um elemento surpresa, que passe do Queiroz, na medida, né, pro William. Nem... Adson, boa bola, Fausto, bateu pro gol, Gatito Fernandes.
Como aparece Fausto Vera, o Watson sempre perigoso, rápido, veloz, inteligente. O Gatito Fernandes teve que defender mais. Os laterais ficam protegendo lá atrás, mas o Fábio tá lá. Pelo alto. A cabeça da Balbuena. Teve choque, hein? Sampaio. Caiu para um lado. Quem tá ali? Será que é o Balbuena? Confusão, Matheus tentou, Fábio Santos tira, a bola volta, o Corinthians sofre, mas a bola escapa pela linha de fundo, o Cássio acompanha. É, Rafa, você vê o perigo agora na área do Queiroz, agora a chance é do Lucas Fernandes, cruzamento, Matheus, Cássio! O Botafogo protegeu, sobrou, Lucas chapou a bola direto pra fora. Que perigo esse chute do Lucas Fernandes. O Ellison, quando ele fez aquele giro ali, Rafa, que ele protegeu, pensei que havia pancada, hein? Te peço humildemente para deixar um like, se inscrever no canal, pra gente continuar a produzir o melhor conteúdo possível e melhorar cada vez mais.